É o mês de aniversário aqui da Casa e Dia a Dia. E quem ganha o presente é você. A cada R$ 25,00 em compras, você concorre a um lindo dormitório. Casa e Dia a Dia. Móveis, decorações em geral, utilidades para o lar, cama, mesa e banho. Daniela, é o mês de aniversário aqui da Casa e Dia a Dia. Eu fiquei sabendo que tem preços imperdíveis em móveis. Fala pra gente desses preços. No mês de aniversário, nós temos o estofado Pauliana de canto, Ana, a R$ 1.699,90. Temos o Home Delta Província por R$ 549,90 com 1,80m. Temos ainda o Colchobox Sevilha Casal Ortopédico por R$ 499,00. E o melhor, nós temos a Cozinha Júlia Aramóveis com balcão por R$ 599,90. Gente, móveis de qualidade com esses preços é maravilhoso, é bom demais. É aqui, na Casa e Dia a Dia, em Muxaba, Guarapari.